E aí galera, tudo beleza? Sejam todos bem-vindos ao canal Arthur Jorge Bushcraft. Bem, vídeo de hoje eu não estou indo para o local do evento, não estou indo para a base do Xerém, mas estou dando uma explorada na mata, atrás de um novo local aí para fazer um acampo, uma vivência. Até mesmo porque a gente está no inverno e eu acho que é uma época bacana para a gente conhecer novos locais de acampamento aqui na mata. Então galera, acompanha a gente aí. Olha galera, esse aqui não é o local lá próximo do evento, viu? Aqui já é mais pra frente, mas alagou tanto quanto. Apesar dos locais serem bem parecidos, são locais diferentes. Galera, difícil achar um local aqui para acampar nesse lado aqui da mata, mas achei esse lugar aqui muito bacana. E vou puxar a lona, fazer um foguinho e preparar um café que já tá ficando meio tarde.
Aí vocês que estão do outro lado me perguntam: Arthur, vale a pena esse esforço todo para tomar um simples café? Essa andada toda, mexe nisso aqui para lá e para cá para simplesmente tomar um café? Bem, a questão não é só o café. A questão é que eu estou praticando em Thales, estou tendo um aprendizado novo, aprendendo o que é que serve, o que é que não serve. E é um item que eu estou criando, deixo aqui guardadinho para a próxima vez que eu vier já ter o item certo. Não vou ter tanto trabalho como da primeira vez. Primeira vez que a gente vem para um local, gente, tudo é mais complicado. Você se situar, você montar seu abrigo, você ajeitar o seu local, onde você vai comer, onde você vai dormir, tudo é complicado. Mas depois que você se estabelece, que você já tem a manha do lugar, você vem várias vezes e não vai ter problema algum, beleza? Então acompanha a gente aí que já sai o cafezinho. Então, pessoal, enquanto o café estava saindo, fiz essa mesinha improvisada e tá aqui. O local desse acampamento eu vou marcar para acampamentos posteriores e fazer outras atividades, dar uma descansada aqui, né? Que hoje foi uma trilhazinha aí que eu acabei fazendo. E no mais é isso. Vambora tomar o café. Esse café vai para todo mundo aí que é inscrito, quem não é inscrito, galera dos grupos que eu faço parte também. Um salve para todo mundo e vamos embora. E aí galera, se vira esse almoço, vamos almoçar. Daqui a pouco organizar as coisas e seguir trilha. Seguir trilha, não vou voltar para onde eu vim. Vou seguir direto até o finalzinho da mata para depois ir para casa. Então vamos lá. Então pessoal, o acampamento de hoje está encerrado. Vou seguir na trilha e durante a trilha mostro mais algumas imagens para vocês, beleza? Vambora! Então pessoal, chegamos ao final de mais uma vivência. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, já sabe, deixa aquele like. Se não é inscrito, convido a se inscrever e ative o sininho das notificações para sempre estar chegando um vídeo novo, uma live nova para vocês. Belezinha? Bom, bora para casa. Obrigado a todos, fiquem todos com Deus e vejo vocês em uma nova aventura. Valeu!